Apesar de ser simples e dito muitas vezes, a tendência da pessoa é agir. Nós estamos treinados para agir, somos seres de ação. E de alguma forma, como a ação produz um resultado que é benéfico para nós, nós sentimos um certo benefício com a ação encanta-nos. Então nós encantadamente procuramos agir e agir e agir. Mas tem que haver um momento onde a pessoa se entrega ao autoconhecimento e onde entenda. O papel da ação e o papel do autoconhecimento são duas coisas diferentes na vida. A ação é feita para crescer, o autoconhecimento é feito para destruir a ignorância. São coisas diferentes. Não podemos abdicar totalmente da ação, mas podemos ter discernimento relativamente ao porquê das ações e eliminar as rotinas tóxicas que nos causam esse vício e esse apego, não é, à ação e dedicar-nos de alma e coração ao Vedanta. Thank you.